Fala, rapaziada, começando mais um vídeo pra vocês, de novo nesse cantinho, de novo fazendo mais um unboxing, e hoje vai ser o unboxing do meu water cooler que acabou chegando. Ele chegou primeiro que a placa-mãe lá que eu tinha comprado na Terabyte, e eu comprei ele depois da placa-mãe. Ele chegou primeiro e tá zero, veio na caixa certinho. Então, tá aqui, comprei na Terabyte. Se eu soubesse que a placa-mãe ia vir daquele jeito, eu não teria comprado, mas eu acabei comprando junto, né, vamos dizer assim, e veio primeiro. Então, vamos ver, né? Esse water cooler aqui, ele, vamos dizer assim, que não é o ideal para essa configuração que eu tô fazendo, mas ele vai dar conta, porque eu não vou fazer overclock para tacar o bicho no máximo, né? Eu vou usar o básico do computador, assim, só uns games. E ele é um 240 mm, né? Dois cooler. Segura aí. Tá vendo? Ele é dois cooler. Rapaz do céu, eu pra abrir essas caixas aqui é difícil. Então, tá aqui. Esse daqui é o water cooler. Ele é da, se eu não me engano, Game Storm. É o modelo Castle V2 240X White. Aí eu preferi pegar o branco porque ele vai dar um destaque diferente dentro do gabinete com esse RGB dele. Desse daqui é o RGB, mano. Esse daqui eu falo sinceramente que eu fui pela estética, porque ele parece um Megazord na frente do negócio. Vou abrir, jogar a caixa aqui. Vamos ver, né? Vamos ver, né? Esse veio lacrado, tá vendo? Ó, eu queria que a placa-mãe que a placa-mãe tivesse vindo assim, ó, com esse plástico. Isso é lacrado, não é? Fala sério. Isso é lacrado. A placa-mãe não. A placa-mãe vem assim, aberta, veio até com um pedaço de cola quente dentro. Aí os caras falam: ah, mas é fabricada no Brasil. Para de botar defeito, mano. O bagulho veio aberto, veio usado, certeza. E aqui, ó. Isso sim, ó a diferença da caixa. A outra caixa veio tudo aberto, zoado. Você é louco, mano. Olha isso. Essa parte que é a melhor. Eu já pego logo ela de cara. Olha isso, mano. Olha, não, mano. Filma isso aqui de perto, filma aqui de perto. Pensa isso daqui ligado. No... Nossa senhora, velho. Esse daqui ele já veio com a pasta térmica. Já veio com um pouquinho de pasta térmica, porque eu não tenho, então ainda bem que veio. Deixa eu até colocar aqui a proteçãozinha, né, para não estragar. Eu peguei o white porque, mano, white é white. O bagulho vai ficar branco, é diferente. Aqui a gente abre, né, para poder tirar o selinho dele. Eu não vou forçar agora, porque senão eu vou quebrar. Esse daqui é o radiadorzão, dá para colocar dois coolerzinho. Veio, deixa eu colocar aqui. Aqui, ó, veio dois fan também, o branco. Só que esses fãs aqui, ele não tem RGB, então eu vou usar os que eu tenho no meu gabinete aqui, que eles são RGB. Eu vou fazer o push and pull, né? Colocar esse daqui na parte de cima e os meus não aparecendo na parte de baixo. Então, tomara que dê. Tomara que dê, porque o meu fã é de 140 mm, era para dar 280. Eles são esses aqui, tá vendo? Mas, vamos ver. E essa aqui eu não sei o que é, não. Aqui são os parafusinhos. É as paradinhas, ó. Mostra aqui. Veio até o espelhinho, que da hora. Ó, que da hora que vem. Esse espelhinho aqui, ó, eu posso trocar a parte da frente dele lá e colocar essa outra moedinha aqui, ó. Caramba, mas vem muita peça, mano. Ah, tá. Ele vem suporte para Intel, para AMD.
parafusos, né? E aqui deve ser um manualzinho. É um manualzinho. E é isso. Basicamente isso. Então, deixa aí o likezão, se inscreve aí no canal já. Espere o próximo vídeo. Vou mostrar o vídeo do computador montado. Eu vou tentar montar ele, tomara que dê certo. E é isso. Fé em Deus. E a placa mãe, ou a placa de vídeo, vocês vão ver com o computador montado. Qual placa de vídeo eu escolhi? Fechou? Só uma dica, ela é uma edição Founders. Pura estética, pura estética. Então, tamo junto, deixa o like, se inscreve no canal e é nóis.